E o brabo tem nome. Diretamente, distante da faca. É pica sua, neguinho. Primeiramente, agradeço a Deus por conceder mais um dia de vida. Um forte abraço pros amigos meus. Fortaleceu nós nessa louca vida. Eu nem sei como Seba, segura aí, segura, tá aqui, muito obrigado pelo convite. Estamos aqui para falar um pouco da nossa trajetória. Alas, because everything is fantastic day, como. Ali que Deus abençoe, vamos conversar.